Mach 3.16, conceitos fundamentais de linguagem de programação. O número de linguagens que a gente tem por aí é enorme. E as pessoas muitas vezes ficam assoberbadas com o número. Como é que eu faço para entender tudo isso? Vem uma nova linguagem, como é que eu faço para entender? Como é que eu consigo entender toda essa quantidade de novidades? A proposta desse curso é dar um embasamento para você conseguir isso daqui para o futuro. Na verdade, existem quatro grandes paradigmas de programação: o funcional, o imperativo, o orientado objeto e o lógico. A ideia desse curso é tentar olhar cada um deles e entender um pouquinho quais são os mecanismos que definem o funcionamento deles. Então, nesse curso você vai chegar e olhar um pouquinho o funcionamento de cada uma, mas uma perspectiva um pouco diferente da maioria dos cursos que a gente encontra por aí. O foco central desse curso são as linguagens funcionais. Linguagens funcionais existem quase desde que existem linguagens de alto nível. Lisp foi criado em 59. Mas elas têm um conjunto de conceitos nelas que ajudam muito bem a gente entender as outras linguagens. Tá? As linguagens funcionais, o modelo básico delas para funcionamento e para controle é a recursão. Tem um conjunto de operações primitivas e você tem recursões. E a simplicidade desse modelo, que torna tudo muito elegante, plausível de você fazer análises automáticas em cima, ajudam a gente a tentar, quando a gente mapeia o restante das linguagens no funcionamento de linguagens funcionais, a tentar destrinchar a complexidade dos outros e entender que, na verdade, o conjunto de conceitos que são usados não são tantos assim. Então, na proposta original desse curso, a gente começa olhando linguagens funcionais, onde é definido uma função, tá, como duas partes, uma função que pode ser utilizada. É o código e o ambiente. O ambiente é o valor das variáveis. Esse conjunto aqui é chamado um fechamento. A ideia de fechamento pode ser usada para você descrever mecanismos de controle, os mais variados, como mecanismo de escape, como resolução em orientação objeto e assim por diante. Você vai aprender algumas coisas como o que são continuações. Continuações é uma maneira de você aplicar fechamentos, tá? E tal que você consegue implementar, por exemplo, mecanismos de escape. Como é que isso é feito? Ah, não é trivial, um escape, alguma coisa assim, que escapa vários níveis de controle. Avaliação por demanda. Será que é possível a gente criar estruturas infinitas? Que a gente define por uma função recursiva, uma estrutura infinita, e usar isso para melhorar a qualidade da nossa programação? É possível e você também vai olhar isso. Então, esse é o primeiro ponto interessante, quer dizer, essa ideia de a gente mapear a maior parte das coisas nas linguagens funcionais. A segunda é o foco em implementação. No conteúdo do curso, você vai ver que a implementação das linguagens é uma parte integrante. Então, você não só vai programar um pouquinho em cada paradigma, mas você vai também ver como é a implementação de cada um. Para que isso tudo seja possível, não dá para a gente chegar e olhar um interpretador, um compilador para cada linguagem, para linguagens verdadeiras. Então, o truque que se faz é criar um interpretador para uma linguagem que parece uma linguagem funcional e mostrar como mudanças nesse interpretador podem fazer com que essa linguagem, que é com cara de linguagem funcional, ou seja, uma sintaxe trivial, tá certo? Possa ser transformado no funcionamento das outras linguagens. Isso, ao mesmo tempo, ajuda, evidencia as comunalidades entre as linguagens, como o conjunto de mecanismos que você tem que aprender para entendê-las todas é pequeno, tá certo? E ajuda também a gente a chegar e entender como é que é possível a implementação desses conceitos todos, visando, se não possível, no futuro, quando na sua vida profissional você tem que pegar uma pequena linguagem e fazê-la funcionar, tá certo? Que você criou, isso não seja um mistério muito grande.
Então, acho que eu considero que essa, a ideia desse curso é que, daqui por diante, quando você chegar na sua vida profissional, você encontrar mais uma linguagem com mais um monte de propaganda, você seja capaz de começar a olhar o manual e falar assim, ah, entendi, olha só. Aqui são os conceitos que eu tenho e eu posso chegar e usar para entender o funcionamento dessa linguagem, quais são os prós e os contras. Não é, já várias vezes eu encontrei ex-alunos que vêm falar comigo anos depois, ah, professor, nossa, eu encontrei uma linguagem, lembrei do nosso curso, porque eu não estava entendendo direito e lembrei daquela coisa, fui estudar fechamento, avaliação por demanda e entendi o que, que a linguagem estava querendo dizer. Para os mais interessados na parte de implementação, a parte de implementação existe, mas o objetivo nesse curso é só mostrar mais ou menos como isso é possível, como é possível que isso funcione. Alguns docentes gostam, inclusive, de propor que sejam feitas mudanças nos interpretadores da linguagem para que os alunos entendam melhor. Mas quem estiver mais interessado no processo mesmo de implementação e tradução de linguagens, pode fazer o curso de compilação, mas essa é uma outra disciplina, eu não vou descrever aqui. Então, é uma matéria obrigatória, mas é uma matéria também que vai te dar uma base que você vai usar provavelmente o resto da sua vida.